O problema é neste trecho da rua Johann Saxe. Os moradores e comerciantes reclamam da alta velocidade dos veículos e da falta de segurança para os pedestres na região. Eles chamaram o vereador Zeca Bombeiro na semana passada. Eles querem a construção de um redutor de velocidade. Nosso maior problema aqui é a faixa de segurança que não é respeitada. E a gente está encarecidamente, assim, desesperado, porque assim, a gente não sabe o que fazer, a gente não tem como sair da rua aqui. É muita travessia de pedestre aqui, o pessoal não respeita, como lá é uma descida e aqui também é quase que uma reta, o pessoal acelera rápido mesmo, não tem, ninguém tira o pé. Então já teve dois acidentes aqui grave com vítima. Há vários atropelamentos aqui, né? Até com a mesma senhora já duas vezes, até ela está enferma, está em cama ainda por causa disso, né? e o que a gente se preocupa assim realmente é a velocidade aqui tipo durante o dia assim já é veloz na madrugada então o pessoal passa aqui mesmo rachando que parece racha que eles fazem aqui sabe então isso aí a gente está pedindo assim ó, urgente mesmo uma, uma faixa uma solução alguma coisa a gente tem logo aqui na frente tem uma que a gente vê que isso ajuda ajuda porque ali meu a gente consegue atravessar na faixa que não tem como atravessar às vezes até o, as crianças vêm da escola eles querem atravessar para cá é, é o maior perigo sabe tem, se não tiver um adulto junto para atravessar, as crianças não conseguem atravessar aqui, cara. De tanta de tanto velocidade que eles vêm aqui. Aqui para os carros poderem sair aqui da, do estacionamento aqui é uma situação meio de risco, né? Porque os caras têm que adivinhar que não está vindo um carro aí e se meter na pista aí. Isso aí realmente a gente vê, a gente é morador aqui já, há né, muitos anos, a gente vê cada situação aqui complicada, de risco. É, as crianças também aqui que... Andando aqui, o pessoal não, não respeita. Eles respeitam ali em cima, não tem a escola, que tem o guarda ali e tal, mas para cá eles recuperam o tempo que perderam ali, né? O vereador Zeca Bombeiro concorda com as reivindicações da comunidade. Ele acompanhou de perto o drama vivido pelos moradores é uma área de muito risco já ocorreu só nesse ano dois atropelamentos marcão e realmente a comunidade tem que se mexer e algo tem que ser feito pela prefeitura para resolver o problema da comunidade e é na travessia aqui durante a visita do vereador à comunidade ele garantiu que vai encaminhar requerimentos e indicações ao executivo pedindo uma solução urgente para este problema a partir de agora eu vou entrar com um requerimento é, e uma indicação junto à mesa diretora à secretaria de obras e à prefeitura municipal do Blumenau para o requerimento perguntar por que que não está sendo e qual o motivo que não foi feito aqui a faixa de pedestre elevada? E eu vou fazer uma indicação também, perguntando se tem prazo para que nós possamos fazer aqui a faixa de pedestre elevada para a comunidade, até porque a comunidade nos cobra algo que realmente vem em benefício de todos, Marcão, não só da comunidade que mora aqui, mas de todo mundo que passa de veículo aqui nessa rua.